O Corpo de Bombeiros aqui na cidade de Gurupi foi acionado para atender a uma ocorrência de queda em uma obra na Rua 19 com a Avenida Piauí, ainda no centro da cidade. Ainda de acordo com as informações repassadas, a vítima não fazia uso de qualquer equipamento de proteção individual e sofreu uma queda de vários metros de altura. Quem estava na ocorrência era o Cabo Igor. E a respeito deste assunto, nós vamos conversar com ele. Cabo Igor, quais foram os trabalhos desenvolvidos pelo Corpo de Bombeiros ali no local? Bem, boa tarde. É, tivemos hoje mais um acidente registrado ali envolvendo um trabalhador da construção civil. Dessa vez foi a queda de um, de um telhado, do, do telhado para o primeiro pavimento, onde a vítima possivelmente sofreu um trauma na, na região da bacia que ocorreu devido a uma queda de aproximadamente uns 5 metros de altura. Aconteceu devido a ele estar nessa parte superior da obra. Infelizmente, não tinha nenhum equipamento de segurança, um capacete, um, uma amarração, que é importante devido a, a, ao local, né? que justamente foi o que aconteceu. O rompimento da telha, ele caiu no pavimento inferior. E o que aconteceu? Chegamos no local, ele estava... É, imóvel né, de cubo lateral, lateralizado, sentindo bastante dor na região, sem conseguir movimentar o membro, o membro esquerdo inferior, que era a perna. O que a gente fez? Imobilizou ele da melhor forma que poderia, que nessas situações é bastante complicado, e fizemos um sistema de, de amarração util, utilizando o que tinha no local, que era um elevador de carga, já que não tinha escada. Utilizando esse material presente no local, fizemos a descida dele do primeiro pavimento para o térreo e conduzimos ao hospital. Chegamos lá, orientamos os médicos sobre o que a gente tinha observado e deixamos ao cuidado. O que é a recomendação do Corpo de Bombeiros com relação ao manuseio caso se depare com uma vítima de acidente de queda dessa forma? Acionar o serviço de emergência de imediato é, e evitar o mínimo possível locomover a vítima daquela posição, porque pode agravar uma fratura se tiver naquele local. Porque assim que nós chegamos, nós vamos imobilizar da melhor forma possível para movimentar ele, evitando o mínimo de lesões é possíveis. Tá certo, então, muito obrigado ao Cabo Igor e parabéns a todos os bombeiros envolvidos nesta ocorrência. A partir das imagens cedidas à nossa produção de jornalismo, é possível acompanhar parte dos trabalhos desenvolvidos ainda no local. A vítima foi encaminhada para o Hospital Regional Público aqui da cidade de Grupi com suspeita de fraturas na região do quadril. O seu estado de saúde não foi divulgado. Com imagens de Marcelo Moreira, Jair Inocêncio, para o programa Sil TV Notícias.